desejamos é muita sorte à Idália, não só sorte para o debate, mas sobretudo sorte para os próximos 4 anos como Presidente da Câmara Municipal de Santarém. Nós somos socialistas, temos a matriz socialista naquela que é a nossa vontade de fazer e capacidade de fazer. Claro. Temos um programa, temos propostas concretas e temos uma equipe de gente séria e de costas direitas. E a vida pública está cheia de vencedores de sondagens e derrotados no momento das eleições. E nós vamos ganhar a Santarém. É levar as pessoas a votarem. É muito importante que as pessoas vão votar no próximo domingo. E depois aqui em Santarém só há duas opções. Quanto à governação da Câmara, só há duas opções, com todo o respeito por todas as outras candidaturas. Essas duas opções é mais do mesmo ou diferente. E por isso todos nós temos muita esperança. E Idália Serrão ganha as eleições. Muito bem, e faz bem. Já votei por aqui. Já? Ótimo. Sim, senhor. Viva o PS! Viva! Viva! Viva Santarém! Viva! Thank you.